Thank you.
Participando conosco ao vivo nesse momento. Hoje é uma noite muito especial. Toda vez, na verdade, a gente tem a oportunidade de estar na presença de Deus, cultuando, celebrando a palavra, celebrando a ceia, celebrando a comunhão, mesmo que nesse momento agora não possamos estar todos juntos, mas entendemos que o que nos une é muito além do que podemos ver, está muito acima daquilo que podemos apalpar. Então, que nos une agora o amor de Deus e a presença de Deus. E nós queremos que essa unção está aqui nesse lugar, envolvendo nossas vidas, está também envolvendo a sua casa. E o Senhor colocou uma palavra no meu coração, como hoje é uma noite de Santa Ceia, nós vamos ponderar algumas questões sobre a Santa Ceia.
Eu queria que você abrisse então a sua palavra, a sua Bíblia aí, na primeira carta de Coríntios. Os irmãos que estão aqui comigo também vão acompanhar. Temos aqui 2, 4, 6, quase 10 pessoas, né? Uma equipe toda aqui por trás ajudando, o Alan estão ali no computador. E louvamos a Deus por cada um dos que tem se deslocado, né, de sua casa. Nós sabemos até quando poderemos ainda fazer esse culto online, como estamos aqui, vindo para a igreja. Provavelmente estamos à beira de um lockdown. Isso, o lockdown realmente viera a ser decretado, talvez a gente nem possa estar mais no templo, né, ministrando como estamos fazendo aqui. Mas enquanto pudermos utilizar esse recurso, estaremos aproveitando bem dele. Então, primeira carta a Coríntios, capítulo 11, versículo 23, que é o texto clássico, né, que nos fala sobre a ceia do Senhor. E algumas pontuações importantes nós gostaríamos de fazer, até para desmistificar algumas questões em relação à ceia. Tenho certeza que essa mensagem vai alcançar não só nós metodistas, mas vai alcançar muitos outros irmãos de outras denominações. E a nossa intenção não é trazer uma visão denominacional da ceia, mas é trazer uma visão bíblica da ceia. Tudo que nós iremos falar, estamos pontuando segundo a palavra de Deus. Então, o texto do Senhor, na carta aos Coríntios, na primeira carta aos Coríntios, capítulo 11, versículo 23, nós vamos ler aí até o verso 29. Nos diz assim, queridos: porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: tomai, comei, isto é o meu corpo que é partido por vós, fazei isto em memória de mim. Verso 25: semelhantemente também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento do meu sangue, fazei isto todas as vezes que beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Verso 27: portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente, será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice, porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Vou pedir que você feche os seus olhos aí, na sua casa, no seu carro. Talvez você vai estar vendo esse vídeo durante um dia posterior à data de upload desse vídeo, a gente não sabe, mas onde você estiver agora, peça clareza ao Espírito Santo. Peça ao Espírito Santo para falar no teu coração. Não se prenda à voz de um homem, não se prenda ao homem em si, mas nesse momento abra o teu coração, meu irmão, minha irmã, para que o Espírito Santo tenha liberdade de ministrar a sua palavra no teu e no nosso coração. Pai, nós nos rendemos, Senhor, ao poder da tua palavra. Nós sabemos que não há homem nenhum, Senhor, nessa terra que tenha a capacidade de nos convencer acerca do pecado, da justiça e do juízo, porque essa capacidade, Senhor, é inerente ao teu Espírito Santo. Então nós rendemos agora o nosso coração, a nossa mente, cativas agora em obediência à voz do teu Espírito Santo, para que tudo aquilo que ainda é sombra, tudo aquilo que ainda está ocluso, tudo aquilo que ainda está confinado ao nosso conhecimento, venha para clareza agora. Que os nossos corações se abram para receber a tua palavra e que a nossa mente também se abra para entender essa palavra. E que possamos não somente entendê-la, mas praticá-la, vivê-la no nosso dia a dia. É o que nós oramos agora em nome do Senhor Jesus. Amém? Então, queridos, nós, tendo em vista esse momento tão importante da ceia, nós queremos trazer um contexto desse momento, porque a igreja de Corinto, na verdade, era uma igreja que dava muito trabalho. Deu muito trabalho para o apóstolo Paulo,
E com base em todo esse contexto trabalhoso que ele teve com a igreja de Corinto, ele recebeu algumas revelações da parte de Deus para organizar aquilo que estava bagunçado, aquilo que estava desordenado, aquilo que estava desorganizado. E é através desse texto base que nós ministramos a ceia do Senhor. Como o próprio nome já diz, a ceia não é metodista, a ceia não é assembleana, a ceia não é batista, a ceia é do Senhor. Você pode repetir aí na sua casa, quem está aqui comigo, diga: a ceia é do Senhor. Mais uma vez, a ceia é do Senhor. Então, se a ceia é do Senhor, nós, claro, como homens, como seres humanos que somos, sempre interferimos no verdadeiro propósito da ceia. Nós vamos ter aí várias formas, várias maneiras de ministrações da ceia do Senhor. Algumas igrejas só podem participar da ceia do Senhor aqueles que são daquele hall local. Outras igrejas não podem participar, membros de outras igrejas, enfim. Mas nós não queremos tratar desses pormenores, né? A gente sabe que há uma interferência humana, há uma institucionalização, na maioria das vezes, desse momento, desse sacramento. Mas nós queremos, à luz da Bíblia agora, trazer alguns esclarecimentos. Então, a primeira ponderação que eu gostaria de fazer, e muito importante, acerca da ceia do Senhor, é exatamente essa, da qual nós começamos. Que a ceia não é da denominação, a ceia não é institucionada simplesmente por uma organização religiosa. Mas como o apóstolo Paulo diz no verso 23, ele vai dizer o seguinte: porque eu recebi do Senhor. A ceia não era da igreja de Corinto, a ceia não era da igreja paulina, a ceia não era da igreja de Gálatas ou de Éfeso. Não, a ceia, ele recebeu esse sacramento, essa ordenança do Senhor. E ele vai dizer: da mesma forma que eu recebi, porque eu recebi do Senhor, eu estou ensinando para vocês. Então, esse é o primeiro ponto que a gente gostaria de deixar bem claro, que a ceia é do Senhor. Segundo ponto, e aí vai estar lá no verso 24, diz o seguinte, verso 24: e tendo dado graças, o partiu e disse. Olha agora, preste atenção, esses verbos que seguem no texto: tomai, comei, isto é o meu corpo que é partido por vós, e fazei isto em memória de mim. Ou seja, os três verbos, os três principais verbos que nós vemos aqui são no modo imperativo. Estão dando uma ordenança. Então a ceia, o segundo ponto que eu gostaria de destacar da Santa Ceia é que ela não é opcional. Ah, talvez a gente ministre a ceia esse mês. Ah, talvez eu como membro agora, vamos falar como membro, né? Ah, eu não sei se esse mês eu vou participar da ceia. Ela não é uma opção na sua vida. Ela não é uma coisa, uma sugestão do Senhor para a sua vida. Ela é uma ordenança. Ela é uma ordem. Você deve participar. Fazei isso em memória de mim. Tomai e comei. É uma ordenança bíblica. Então guarda isso no teu coração. A ceia do Senhor não é opcional na minha vida, mas ela é uma ordenança. Da mesma forma que o batismo é um sacramento, é uma ordenança, a ceia também é. Um crente que não ceia, queridos, não é crente. Um crente que fica enrolando lá para não batizar: não vou batizar porque eu não sei, eu ainda estou indeciso. Você não é crente. Porque um crente, ele é convertido, ele é decidido. Amém? Ah, mas eu não vou participar porque eu estou em pecado. Então se arrepende do seu pecado e participe da ceia do Senhor. Agora, é uma ordenança, não é algo opcional, não é uma coisa que é: ah, eu vou sair, eu não sei se eu levo esse adereço. Não é um adereço para você pensar se vai carregar com bagagem na sua vida ou não. É uma ordenança. E o terceiro ponto do qual eu gostaria de destacar, terceira pontuação acerca da ceia do Senhor, está no verso 26. Olha lá o que está no verso 26. Vamos ler juntos? Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Queridos, a ceia não é exclusiva. A ceia é inclusiva. Qual é a mensagem da ceia? A mensagem da ceia é o anúncio de que alguém morreu por mim.
Quando nós estamos aqui participando desse momento, nós estamos declarando para quem está conosco, para você que está aí na sua casa agora, que vai participar desse momento conosco, nós estamos anunciando para o mundo que houve alguém, nada mais, nada menos do que o próprio Filho de Deus, que entregou a sua vida por nós. Quando o texto está dizendo, vocês anunciam a morte do Senhor, não simplesmente anunciando a morte de Cristo, mas essa morte não foi uma morte como eu vou morrer, você vai morrer. Ele morreu por um propósito. Não foi uma morte comum, foi uma morte proposital. Havia um sentido, uma direção, um objeto direto dessa morte, que era eu, era você. Somos nós que estamos aqui hoje por causa dele. Então a mensagem, a primeira mensagem da Santa Ceia é anunciar que alguém deu a vida por você. É anunciar a morte dele até que ele venha. Nós não celebramos a morte do Senhor. Não há celebração na morte. A celebração da vida que conquistamos através da morte do nosso Senhor. Ninguém celebra a morte de ninguém, que eu saiba. Talvez tenha alguém que está me ouvindo aí, que quando a sogra morrer, vai fazer festa. Mas misericórdia, até a sogra, né, merece o luto, merece o choro do luto. E não, nós não celebramos a morte, nós celebramos a vida, porque se ele tivesse morrido e não ressuscitado, acho que a gente nem estaria aqui. Mas ele morreu sim. Mas ao terceiro dia, a morte não pôde contê-lo. Ele venceu a morte. E é por causa da ressurreição, da vida, que o trouxe novamente da morte. E que alcança as nossas mortes hoje espirituais, que nos fazem viver juntamente com ele. Então a ceia, ela não é exclusiva. Ela não é algo que é para alguns. Ela é para todos, porque é uma mensagem evangelizando o mundo, dizendo: alguém deu a vida por você, meu irmão. Alguém morreu na cruz por você. E ele não morreu para quem se acha salvo. Ele morreu para quem se encontra completamente perdido. O objetivo direto da ceia do Senhor é a reconciliação do homem com Deus. A essência da Santa Ceia não é para me condenar, não é para te condenar, mas é para trazer salvação a mim e a você. É para dizer para o pecador, para o perdido que está lá fora, que há jeito para a sua vida, há salvação para você. Essa é a mensagem da cruz. Essa é a mensagem da aliança que Jesus fez com o homem, através do seu sangue. E aí então, diante dessas três pontuações, a gente vai falar sobre oito, mas é muito rapidinho. Mas diante dessas três pontuações primárias, vem a pergunta que não quer calar: bom, se a ceia tem na sua essência o elemento salvífico, a mensagem de que alguém morreu por mim para me salvar, quem pode tomar a ceia? Agora vai dar briga esse negócio. Quem pode tomar a ceia? Aí eu vou responder para você. Sabe quem é que pode tomar a ceia? Exatamente aquele que acha que não pode. Pergunta para quem está do teu lado: quem é que pode tomar a ceia? Aí você responde agora de volta: quem acha que não pode? Aqueles que acham que não podem fazem isso porque estão olhando para as suas falhas, estão reconhecendo os seus pecados, estão olhando para as suas mazelas e sabem que diante de um sacramento desse, de um momento tão importante como esse, não tem mérito nenhum, dignidade nenhuma de chegar diante dessa mesa e participar. Esse que pode. Essa pessoa que consegue olhar para o seu pecado, olhar para a sua impureza, olhar para a sua maldade, reconhecê-la diante de Deus, está habilitada a participar da ceia. Agora a segunda pergunta, que é o quinto ponto, pergunta novamente para quem está em pé de você: quem não pode tomar a ceia? Quem não pode tomar a ceia? Aí você vai responder de volta novamente: quem acha que pode? Quem acha que pode? Agora desabou um monte agora, né? Quem acha que não pode, pode. E quem acha que pode, esse não pode.
Aquela pessoa sabe, não, mas esse mês eu não peguei. Uau! Uau! Esse mês eu subi um monte, 40 dias, 40 noites. Então eu posso. Aqueles que se acham dignos por sua atitude, por seu comportamento, ou pelas escolhas que fez, acabam olhando para dentro de si, procurando essa dignidade, e se encontram santo o suficiente para tal, anulam o sacrifício de Cristo. Aqueles que se acham dignos por suas atitudes, indignificam a atitude do Mestre que me habilita para estar aqui. O que me habilita a estar aqui, queridos, não foi o dízimo que eu dei. Não foi aquele avião que passou do meu lado e eu virei, meu Deus, virei o rosto. Graças a Deus, consegui não olhar para o avião. Você entendeu o que eu falei, né? Os homens entendem o que eu estou falando, né? Aquela mulher vai no salão cortar o cabelo, toda vez que vai no salão, é meia hora com a língua para fora. Falando dos amigos, falando das amigas, né? Fofocando o tempo todo. E aí ela segura a língua. Eu fui no salão, segurei minha língua, não falei nada. E tem tudo isso aí calado. Agora eu posso participar da ceia. Se você acha que são as suas atitudes, os seus méritos que te permitem estar na frente da mesa ou participando dessa mesa, você anula o sacrifício de Cristo. E aí a gente vai então no sexto ponto. Pastor, mas está escrito lá. Vamos ler o verso 27. Esse verso 27 ele é muito profundo. Porque toda vez que a gente procura olhar para dentro de nós e encontrar virtudes para participar desse momento, a gente faz isso. A nossa inerência é procurar virtudes para participar desse momento, exatamente por causa do verso 27. Porque ele diz assim: portanto, Paulo está fazendo uma série de explanações acerca da ceia. E no verso 27 ele faz uma conclusão. Portanto, ele está concluindo, portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente, olha aí, será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Deixa eu lembrar algo para nós aqui. Acho que você vai concordar comigo que o que significa ser culpado do sangue e do corpo do Senhor. Lembra que todos nós estamos destituídos da glória de Deus? Nós vivíamos num estado de separação de Deus. Nós não tínhamos nenhuma ligação com Deus. Havia um abismo que nos separava de Deus, que é o pecado. Nós nascemos, já criancinhas, num estado de separação de Deus. E ainda há uma misericórdia de Deus em relação às crianças, porque por viverem no tempo da ignorância, claro que se uma criança, né, pelo menos até 10, 11, alguns creem que até 12 anos, se uma criança vier a falecer, a morrer, ela está salva no Senhor, porque não teve consciência da pecaminosidade, dessa separação. Tudo bem, a gente crê nisso, cremos dessa forma, mas a verdade é que todos nós nascemos, então, num estado de rebelião contra Deus. Nós éramos rebeldes em relação à vontade de Deus. Existíamos, antes de conhecer ao Senhor, num estado de depravação total. E aí, nós, quando participamos desse momento, sabendo que a única coisa que nos habilita nesse momento é o sangue de Jesus, foi a morte dele, a reconciliação que ele fez, esse homem totalmente destituído, desgarrado no Pai, desligado, desconectado no Pai. Essa condenação, ela já era inerente a mim, ela já era inerente a você. Uma vez me perguntaram assim: pastor, o que uma pessoa precisa fazer para ir para o inferno? Eu falei: nada. Não precisa fazer nada. Basta ela nascer, basta ela crescer, se desenvolver como ser humano, não optar por nada de servir a Deus, simplesmente, naturalmente, viver a sua vida sem nenhum compromisso com Deus. Porque o passaporte, quando a gente nasce, nosso passaporte, entre aspas, já está carimbado aí para o inferno. Porque nós já nascemos separados de Deus. Então, essa condenação é inerente de todo ser humano. Todo ser humano que
nasce, não tem um encontro com Deus, não tem um encontro com Cristo, com a palavra de Deus, e é transformado, ele naturalmente está fadado à condenação. De forma que quando então eu como desse pão, venho aqui e não tenho nenhum entendimento do que eu estou fazendo, e a ceia ela não me condena por eu participar desse momento sem conhecer esse momento, sem ser esse momento. Essa condenação que sobrevém sobre a minha vida do corpo do sangue já é inerente do ser humano perdido. Não há no inferno estágios, tipo assim, não, esse aqui é um estágio de sofrimento do primeiro nível. Para quem fez isso e aquilo, pai, e fez chacina no mundo, matou milhões de pessoas, né, cometeu guerra. Aí não, aí tem um estado pior, talvez para aquele que se suicidou. Não, não tem isso, não tem. O inferno é inferno. O lugar de tormento é o lugar de tormento. É o mesmo lugar para todos que morrem sem discernir a salvação que é proposta. Então, quando a gente cai nesse engano de não discernir esse momento, não é que não ter discernido esse momento virá uma condenação por ter comido o pão e o sangue, não, e o vinho, não. A condenação você continua nela. A mesma condenação da qual você veio do mundo, da qual já era inerente a você, permanece sobre a tua vida. Você está comendo, embora esteja comendo pão e bebendo cálice, você continua condenado. Esse é o sentido do verso 27. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente. E o que é indignamente? É você não entender o que Cristo fez. Não é entender o que você anda fazendo ou deixando de fazer. É não entender, é não discernir o que Cristo fez por mim. Quando você participa desse momento sem pensar nisso, você só está comendo um pedacinho de pão e tomando um cálicezinho de suco, mais nada. Porque existe um fator na ceia que é transcendental. Nós não cremos, como a Igreja Católica Apostólica Romana crê, na teologia da transubstanciação. Nós não cremos nisso. Mas nós cremos na transcendência da ceia. Quando você participa desse momento, sabendo que não é apenas um pãozinho que está ali, não é apenas um cálice que está ali, mas é a simbologia, a representação de algo que transcende a minha natureza pecaminosa, que transcende a minha própria compreensão de amor, porque muitas vezes a gente acha que amor é um sentimento, e a gente vai entender na obra da cruz, nesse momento de reconciliação, que amor é uma pessoa. Não é um sentimento. E aí você olha para esse amor que é o próprio Deus, onde, né, a Bíblia vai dizer que Deus é amor, então esse Deus se entrega por você, então você discerne isso, você está discernindo o corpo. E é o discernimento desse corpo, dessa transcendência que te tira da condenação, que interrompe esse lugar de condenação que é inerente a todos aqueles que vão, talvez, participar desse momento sem ter noção do que estão fazendo. E aí, no verso 7, perdão, o verso, o ponto 7, mas o verso 28, que diz o seguinte: examine-se, então, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Lembra que eu falei que a Santa Ceia não é uma opção na nossa vida? Ela é uma ordenança. E é tão sério como ordenança, como mandamento, como sacramento para nós, não é aquela coisa assim, ah, se der, eu vou participar, se não der, se eu não me sinto bem, eu vou participar. Quando Paulo está dizendo o seguinte aqui, examine-se, pois, o homem a si mesmo, você acha que Paulo, na cabeça dele, achava que a gente ia encontrar o que dentro da gente? Coisa boa ou coisa ruim? Fala a verdade. Quando o pastor fala assim para você nesse momento agora, meu irmão, você vai se examinar. O que você vai procurar dentro de você? Ah, eu fiz tanta coisa por vocês. Eu orei pelo meu pastor. Eu dei esmola. Né? Eu dei meu dízimo. Eu orei tanto de madrugada. É isso que você vai procurar dentro de você? Não. O que você vai procurar? Pecado. Não é? Quando eu falo assim, daqui a pouco, nós vamos nos examinar agora. Você vai lembrar daquele momento que você falou mal do seu irmão, que você desconstruiu.
talvez a sua liderança, que você falou blasfêmias contra Deus, que você reclamou, que você murmurou, que você olhou para quem não devia, que você pegou coisa de quem de, que não eram suas, que você se apropriou de bens alheios, tudo isso vai vindo na sua mente. É uma verdade. O que vem à nossa lembrança são as coisas ruins. Só que Paulo, ele não fala assim, ó, examine-se, pois, o homem a si mesmo, e se encontrar alguma virtude, toma. E não, ele não fala isso. Por quê? Porque Paulo recebe essa revelação, e como um homem convertido, alguém que viu coisas que ninguém viu, que escutou coisas que ninguém escutou, na cabeça dele, quando ele se imaginava fazendo auto-exame para participar de um momento desse, ele já pensava no arrependimento inerente vindo como logo após o exame. Então não é para você nesse momento ficar ali se examinando, eu fiz isso, eu fiz aquilo, e agora, quem poderá me socorrer? Não, o socorro está à mesa, o socorro está aqui. Quando Paulo diz, examine-se, pois o homem, e coma deste pão, ele está dizendo, examine-se, arrependa-se, abandone esse pecado, abandone esse fardo, e se converta, se arrependa, faça o caminho de volta, e coma, mas não deixe de participar desse momento. Não deixe de participar, porque esse momento é o momento que te une, te conecta a Deus. É claro que talvez algumas situações você não vai poder resolver na hora que você está fazendo aquele autoexame. De repente você lembra que no momento da ceia você magoou alguém no seu trabalho e aquela pessoa está sem falar com você. Não está nem olhando para você porque você bateu a boca lá no trabalho. Eu vou participar da ceia porque o meu colega no meu trabalho é prateado comigo. Então eu não vou participar. Não, meu irmão, você pede perdão ao Senhor agora. E você vai fazer um voto com o Senhor. Eu vou lá amanhã, segunda-feira. Eu vou no meu trabalho. Eu vou fazer aliança com o Senhor. Que agora eu vou renovar minha aliança com o Senhor. E amanhã a primeira coisa que eu vou fazer, eu vou procurar o meu parceiro de trabalho. A minha parceira de trabalho. Vou pedir perdão a ele. Amém. Mas esse momento, não abra mão desse momento, porque esse momento faz parte daquilo que nos une ao Pai. Então, examine-se e coma, tenha um arrependimento subentendido. Examine-se e você vai encontrar as mazelas. Se arrependa dessas mazelas, se arrependa da fornicação, se arrependa do adultério, se arrependa da mentira, se arrependa da infidelidade financeira, se arrependa da fofoca, se arrependa de tudo quanto é pecado que você lembrar. Peça perdão, se arrependa e participe e coma. Paulo não deixa aqui, se possível, coma, se der, coma. Não, ele está dando uma ordem, é uma ordenança. Na cabeça de Paulo, ele não queria que a igreja de Corinto continuasse pecando, continuasse desorganizada. E toda vez que a gente vem para esse altar, queremos pregar a palavra de Deus, é uma intenção nossa como pastores, como pregadores, nós somos pastores, mas todos aqueles que ministram no altar, que o Espírito Santo vai tocar teu coração, que você vai abandonar o pecado, que você vai deixar essa vida de mentira, de promiscuidade para trás, nesse culto que você está participando agora. E vai renovar a tua aliança com o Senhor. E aí vem o último ponto, que está no verso 29. E é o oitavo ponto. Verso 29 diz o seguinte: porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Olha que interessante. A condenação aqui não é porque você tocou em algo sagrado, estando impuro ou estando em pecado. A condenação não é por isso. Não, porque tem uma mística, né, com os elementos da ceia, e como se fosse algo tão deixa de sair da esfera do sacramento, se torna místico, né? E aí, quando entra no misticismo, é perigoso. Não há mística nos elementos da ceia. Eles são simbólicos, representam algo que transcende algo que é visível
E tem sim uma importância muito grande, mas não são elementos místicos. E o que Paulo está ensinando é o seguinte: não é a ceia, ela não pode ter um elemento salvífico, como nós ensinamos, e ao mesmo tempo condenatório. Como que um elemento que fala de salvação, fala de cruz, fala de amor, fala de comunhão, fala de reconciliação, vai falar de condenação, vai te condenar, vai te jogar no inferno, vai te fazer ficar aleijado porque você botou a mão no pão sem poder, ou vai fazer você pegar um câncer porque você bebeu um vinho sem estar santo o suficiente para isso? Não, querido. A ceia não tem esse viés. O que vai trazer condenação para a tua vida é a falta de reconciliação. Não que você tocou no elemento sagrado. Porque o que é proposto para você nessa noite, diga, é conserto. Diga, reconciliação. Agora, se você vier ao altar, se você ir na sua casa agora participar da ceia, sem pedir perdão a ninguém, nem se querer fazer as pazes com ninguém, sem reconhecer o seu pecado, você já está condenado na condenação que já está dentro de você. A ceia não está te condenando, por isso você continua em condenação, porque não quer fazer o caminho de volta. Então a condenação não é por ter tocado no elemento sagrado, mas é pela falta de reconciliação. E é pensando dessa forma, reavaliando esses valores atribuídos a si do Senhor, que nós vamos nessa noite chorar aos pés do Senhor, nos arrepender pelos nossos pecados. Se tem alguém aí na tua casa, até aqui, se tem alguém entre nós aqui que queira pedir perdão ao outro, esse é o momento. Se você tem alguém no seu trabalho, seu patrão, porque você não respeitou a autoridade, gritou com o seu patrão, mesmo tendo suas razões lá, seu salário atrasado, né, seus direitos que foram talvez usurpados, tudo bem, né, a gente é humano, ninguém está dizendo aqui que somos perfeitos, não, mas o problema é de muitas vezes nós sermos confrontados nessa hora não é a nossa perfeição, até porque não há ninguém perfeito aqui, mas são as nossas imperfeições não reconhecidas. Queridos, isso aqui é pura graça. Participar desse momento é pura graça. E qual é o conceito básico de graça? Favor e merecido. Quando eu acho que estou apto, qualificado por minhas qualidades, atributos cristãos, para estar diante dessa mesa, eu desqualifiquei o que Cristo fez por mim. Eu indignifiquei o corpo de Cristo. Eu estou participando desse momento indignamente. Porque não é a minha dignidade que me habilita, mas a dignidade do Mestre. É o caminho que ele percorreu que me faz chegar nesse lugar aqui. E não o caminho que eu estou percorrendo agora, moral ou espiritualmente. Mas é quando eu ando no caminho que é ele, é quando eu olho para ele, é quando eu aceito o que ele fez por mim, é quando eu reconheço as minhas mazelas, as minhas fraquezas, que eu estou então sendo habilitado por ele, para nesse momento ser alcançado por essa graça. Aleluia! Então nós vamos participar desse momento com muita graça, com muita humildade. Eu queria que você aí na sua casa agora separasse o seu pão, separasse o seu suco. Se você não tem pão, nós já demos a orientação através da nossa rede da igreja, né, pelos grupos da igreja, que você pegasse aí um biscoitinho, né, ou qualquer tipo de pão, e pegasse o seu suco, mesmo que não fosse de uva, o seu suco de manga, de laranja, né, ou se não tiver suco nenhum, a sua água. E nós vamos consagrar esses elementos agora. Mas antes de consagrar os elementos, nós vamos nos consagrar. Então eu vou pedir que nós que estamos aqui fiquemos de pé. Você que está aí na sua casa, você tem a liberdade também de ficar de pé ou ficar assentado. Não sei como é que você preparou a sua mesa aí, pode ficar no mesinho de centro ou na cozinha. Enfim, mas nós vamos nesse momento agora estender as nossas mãos para o altar do Senhor. Eu vou pedir que vocês aqui, irmãos, né, estendam as mãos para a mesa. E eu vou estender as mãos lá para a casa dos nossos irmãos, para a mesa deles, consagrando os elementos ao Senhor. Mas a primeira oração que nós vamos fazer é uma oração de arrependimento. Amém? E após essa consagração da nossa vida, do nosso coração, esse altar onde Deus habita, nós vamos consagrar os elementos.
Deus querido, Pai de amor, Deus de misericórdia. Senhor, nós queremos, diante da Tua presença, queremos, diante do Teu amor agora, tomar posse dessa reconciliação. Queremos mergulhar nesse amor. Exatamente porque sabemos, Senhor, que não somos dignos, não somos merecedores. Não há nenhuma condição em nós agora, Senhor, humana, emocional, inerente de cada um de nós, que nos faça, Senhor, ter permissão para estar diante dessa mesa, diante desse sacramento. Não há nenhum atributo humano nosso que nos qualifique para isso. Porque quando olhamos agora, Senhor, para dentro de nós, nos examinando, a gente só encontra, Senhor, coisas que desagradam o Teu Espírito. Por mais que esse homem, por mais que essa mulher seja um santo, seja uma santa, ele não é perfeito, ela não é perfeita, nós não encontramos em nós a perfeição que há em Ti. E quando olhamos para essa mesa onde Tu estás, Tu que és perfeito, Tu que és o Todo-Poderoso, Tu que és o amor em pessoa, quando nós olhamos para essa mesa, nós contemplamos o Senhor, contemplamos a Tua perfeição e nos constrangemos com a nossa mazela, com o nosso pecado, com a mácula do nosso coração. Mas nessa noite nós queremos confessar, Senhor, confessar nossas mentiras, nossas omissões, porque a Tua palavra, Senhor, vai dizer que aquele que sabe que tem que fazer o bem e não faz, pega. Nós vemos muitas vezes homens e mulheres que adulteram e se prostituem sendo disciplinados pela sua liderança, mas não vemos ninguém sendo disciplinado, Senhor, porque deixou de fazer o bem. E o pecado, Senhor, também é para aquele que sabe que tem que fazer o bem e não faz. Então nos perdoe pela nossa omissão, nos perdoe, Senhor, pela nossa covardia, pela nossa infidelidade, pela má administração do tempo, que muitas vezes, Senhor, mesmo agora nesse período, tendo tempo para dedicarmos a Ti, roubamos de Ti o tempo que lhe é devido. Perdoe, Senhor, pelo nosso orgulho, pela nossa altivez, pela usura do nosso coração, pela ganância, que muitas vezes nos impede, Senhor, de sermos generosos, doadores, semeadores. Somos aqueles que só querem um pão, só queremos sugar, só queremos, Senhor, o nosso benefício, não queremos ser semeadores. Por isso que a palavra nos ensina que há sim pão para o faminto, mas há também semente para os que semeiam. Então tira de nós essa mentalidade de consumidores e faz de nós homens e mulheres semeadores do Teu reino. Lava, Senhor, o nosso coração nessa noite com o Teu sangue. Purifica a nossa mente nessa noite, Senhor, com essa aliança perfeita que o Senhor nos oferece como graça nessa noite. Queremos entender a graça, Senhor, como elemento que nos salva nessa noite, porque aonde abundou o pecado, Ele está superabundando agora. Aonde há reconhecimento de falhas, aonde há, Senhor, o autoexame, quando olhamos para dentro de nós agora e percebemos as nossas fraquezas e limitações, reconhecemos cada uma delas diante do Senhor, é nesse momento que a Tua graça entra, é nesse momento que a Tua graça transborda na nossa vida, quando reconhecemos o nosso pecado, confessamos e deixamos Ele diante do altar. Que a Tua graça nos purifique agora nesse momento. Nós tomamos posse do Teu perdão, Pai. Perdoa-nos, Senhor. Não somos merecedores desse perdão, nós somos necessitados. Precisamos. Somos dependentes, Senhor, como cantamos aqui. Como cantamos nessa noite. Nós dependemos desse amor, do Teu amor, mais de tudo. Hoje, nesse momento, a nossa maior dependência é do Teu amor. E nós sabemos que esse amor já foi provado há mais de 2.000 anos atrás. Então nós só queremos tomar posse. Ame-nos mais uma vez. Ame-nos mais uma vez.
Permita-nos, Senhor, por causa de Ti, da Tua graça e do Teu amor, sermos participantes dessa mesa. E agora, Senhor, eu estendo as minhas mãos para a mesa do meu irmão, para a casa, para a família que nos assistem agora, para que os elementos que estão sobre a mesa deles, o pão, ou o biscoito, o suco, ou a água, tal como eles estão consagrados agora, como os homens e mulheres santos diante do Senhor, santos também sejam agora esses elementos, e possamos celebrar a vida proposta, Senhor, para cada um de nós, através da ceia do Senhor. Em o nome de Jesus. Amém. Eu vou pedir que a minha esposa me ajude. Pastor Paloma, vem cá, meu. E nós, pastores, vamos servir vocês. Então, eu vou pedir que vocês venham para cá agora. Fiquem aqui, atrás de mim. Eu e minha esposa vamos servir vocês. Pode vir todo mundo. Maria. Josiane. Alex, William, Walton, Pampano, enfim, Pampano, Pâmia, Pampano é apelido, né? Seu pão ali aonde você está, o seu biscoito agora, em nome de Jesus, e agradeça a Deus. Nós já lemos o texto que é a base, né, desse sacramento, e não só lemos, mas aprofundamos um pouco o sentido do texto, então não há mais o que falar, uma vez que nós entendemos que Deus sempre para nós nessa noite. Nós só temos que agradecer. Pai, nós te louvamos, te bendizemos, porque os teus méritos agora, Senhor, estão sendo louvados. Estão sendo engrandecidos, o teu amor está sendo manifestado nessa noite, em todos os lares que agora participam conosco desse momento. Pai, nós te louvamos e te bendizemos pela honra que o Senhor nos dá de participarmos dessa mesa contigo. Em nome de Jesus, muito obrigado. Comamos todos para a glória de Deus. Aleluia. Glória a Deus. Agora pegue o seu cálice, seu copo, sua xícara. Da mesma forma que você agradeceu a Deus por poder participar do corpo de Jesus, agradeça agora por poder participar do sangue de Jesus. Nós vamos agradecer, vamos fazer essa oração de agradecimento. Logo após essa oração de agradecimento, você vai trocar o cálice com pelo menos uma ou duas pessoas aí na sua casa. Não sabemos quantos são, mas tem casais, somente casais nos assistindo. Se você estiver sozinho também, né, fique livre nesse momento para tomar o seu cálice. Mas você vai trocar o cálice com a pessoa e vai dizer para ela assim: eu renovo a minha aliança com você em nome de Jesus. Pai, nós queremos mais uma vez agradecer ao Senhor por esse cálice, por esse novo, nova aliança, através do sangue do Senhor. Por termos acesso agora, Senhor, a essa intimidade, a esse privilégio de sermos não apenas criaturas de Deus, mas sermos agora aceitos por Ti como filhos e filhas do Senhor, na comunhão, na relação a qual o Senhor nos propõe através dessa mesa. Nós queremos te agradecer em o nome de Jesus. Agora toque o cálice com seu irmão, diga: Walter, eu renovo meu amor por você, minha aliança contigo. Maria, eu renovo a minha aliança com você. José, eu renovo a minha aliança com você em nome de Jesus. Pâmela, eu renovo a minha aliança contigo, filho, em nome de Jesus. William, meu amado, eu renovo a minha aliança, meu compromisso contigo, em nome de Jesus. Alex, eu renovo meu compromisso com você em nome de Jesus. Meu amor, eu renovo a minha aliança com você, em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Falta ninguém não, né? Eu digo todo mundo. Aleluia. Glória a Deus. Muito obrigado, Pai, por esse momento, em nome
de Jesus, levamos todos para a glória de Deus. Glória a Deus. Aleluia! Glória a Deus! Obrigado, Senhor. Te louvamos por esse momento tão importante, tão precioso, de comunhão, de relação, de renovação, de conselho. Muito obrigado. É a nossa palavra nessa noite de gratidão a Ti, Senhor. Amados, nós já vamos terminar, vou pedir que vocês fiquem aqui, né? Nós vamos terminar. Na verdade, nós vamos ter um momento kids agora. Vocês vão estar com a Patrícia e o Robson. Quero mandar um beijo para você, Patrícia. Um beijo para você, Robson. Com muito carinho, eles prepararam um vídeo, né? Para as crianças, por isso nós demos a orientação através da rede social da igreja, para que você mantivesse os seus filhos com você na sala ou no quarto, nesse momento, você que tem seus filhos aí, porque tem um recadinho deles muito importante agora, nesse finalzinho. São 15, 16 minutos, então participe junto com seus filhos aí. Não é só para as crianças, é um momento kids, mas é para você, adulto também, interagir com seu filho. Mas duas coisas que eu quero deixar aqui antes da gente passar a palavra para Patrícia do Robson. É que na próxima quarta-feira, essa quarta que vem agora, nós teremos um testemunho que vai ser transmitido tanto pelo Facebook quanto pelo YouTube do Bruno. O Bruno não está aqui hoje com a gente, mas ele já deixou, né, um recadinho aí, né, em lives anteriores. O Bruno Erenilson é evangelista aqui na igreja, um obreirão, um homem de Deus. E a história dele, o testemunho dele é muito forte. Ele veio das drogas, foi libertado das drogas, foi libertado da promiscuidade, do mundo das trevas. E como jovem, né, a gente sabe o quanto é difícil para um jovem sair desses caminhos. E ele vai contar como que foi a experiência dele com Deus, como que foi essa graça que o alcançou, né, no momento mais difícil, ou um dos momentos mais difíceis da vida dele. Então, quarta-feira, às 20 horas, te espero lá no canal, no meu canal, né, na minha página lá no Facebook, e no canal do YouTube da Igreja Metodista em Campo do Coelho, onde estaremos transmitindo esse testemunho, né, essa live que vai ser um assunto de libertação, mas através do testemunho do nosso querido irmão Bruno. E em breve teremos aí mais novidades para vocês, tá bom, queridos? Deus abençoe você, Deus abençoe agora Patrício Robson com essa palavra, e desde já nós agradecemos a abertura da sua casa para que nesse momento estivéssemos juntos. Que o Senhor te dê uma semana abençoada, em nome de Jesus. Nós vamos fazer a última oração da minha esposa, a pastora Paloma, vai orar agradecendo a Deus, em nome de Jesus. Tempo de estarmos com o Senhor. Glória. Tempo que priorizamos para te buscar, para clamar ao teu nome. E como a Josiane, aleluia, já trouxe para nós essa palavra que é tremenda, de buscarmos ao Senhor com todo o nosso coração, para sermos achados por Deus, para te acharmos, ó Deus, em todas as nossas fraquezas e dificuldades. Te agradecemos por esse momento de fazer memória ao Senhor. Aleluia. Até que o Senhor venha. Obrigada por essa aliança que nos renova todos os dias. Pela força, Pai, que o Senhor tem usado todas as manhãs. Por esse propósito magnífico, ó Deus, de pregarmos a Tua Palavra, de propagarmos a Tua Palavra ao Teu reino. Obrigada, Senhor, porque esta oportunidade é muito excelente. Por isso, Pai, nos permita permanecermos, ó Deus, de pé. Glória. Para que possamos prosseguir aos Seus propósitos. E neste momento, ó Deus, com essa aliança renovada dentro em nós, glória, agradecidos, nós oramos, ó Deus, para que pessoas sejam curadas através dessa live. Para que pessoas, sim, sejam
momento, Pai, estão totalmente voltados para a propagação dessa palavra, que é poderosa. Oramos pelos missionários, Deus, que neste momento passam desafios. Te agradecemos porque de alguma forma temos podido, Pai, enviar recursos para alguns. E te pedimos que continuemos assim. Aleluia. Que possamos a cada dia mais, Pai, sermos abertos para fazermos a tua vontade. Nós te louvamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Amém. Louvado seja o teu nome. Deus te abençoe. Até quarta-feira. Fica agora com a Patrícia e com o Robson. Em nome de Jesus, beijo no coração de vocês. Oi lá, crianças, tudo bem? Como é que vocês estão? Aqui quem está falando é a tia Patrícia. E eu sou o tio Robson, tudo bem com vocês? A gente está com muita saudade, né? De estarmos na igreja, de estarmos apresentando a nossa vida diante do Senhor. Mas agora é o momento de nós ficarmos em casa. E hoje a gente veio trazer uma história para vocês. Uma história de um homem. Agora vem a pergunta. Vocês sabem me dizer qual foi o homem, o primeiro homem a construir um grande... Mas um grande barco? Quem foi? Foi Noé. Foi esse homem. O primeiro homem a construir esse grande barco. E por que que Noé, ele foi chamado pelo Senhor para construir esse grande barco? Ele foi chamado a construir esse grande barco porque na época que Noé vivia, nessa época, havia muitas coisas erradas na nossa terra, no mundo. Naquela época estavam acontecendo coisas que desagradavam o coração do Senhor. E por isso, o Senhor orientou a Noé que Noé construísse um grande barco. Imagina quanto trabalho deu a Noé de construir esse grande barco. Gente, vamos observar. O Senhor, ele fez com que Noé se preocupasse com cada detalhe. Que Noé se preocupasse com lugares para os animais maiores ficar, lugares para os animais menores ficar. O Senhor se preocupou com lugares para que Noé também guardasse os alimentos. Porque afinal, eles iam ficar muito tempo nesta grande arca. E eles precisavam ter alimentos, precisavam ter água para beber, eles precisavam ter lugar para cada animalzinho, da ave, do gatinho, do cachorro, do leão, do camelo, do hipopótamo, a todos os animais precisava de espaço. Se vocês observarem aqui, que a tia Patrícia estava olhando antes da gente começar a nossa aula, eu estava observando o cuidado do Senhor, que o Senhor se preocupou em ensinar a Noé a fazer portas para tal os animais estarem cuidados de uma certa forma. O Senhor se preocupou com Noé para que Noé e sua família ficassem seguros, ele e a sua esposa ficassem seguros, e se preocuparam também em colocar lugares para eles dormirem. Eles se preocuparam com cada detalhe. Se vocês observarem, cada detalhe aqui foi cuidado pelo Senhor. Então Noé foi aquele homem que construiu o primeiro barco que foi dado o nome de... Arca de Noé. Arca de Noé. Gente, não repara, as nossas cachorrinhas estão dentro de casa e a gente está em casa. Afinal de contas, é tempo de a gente estar dentro de casa. E nesse meio tempo tem uma latindo lá fora e a outra latindo aqui dentro. Verdade. E aí o Senhor foi mandando Noé colocar todos os animais para dentro da arca.
animais pares. E Noé foi colocando os animais para dentro da arca. E enquanto isso tudo estava acontecendo, o Senhor estava providenciando, coloca aí, tio Robson, o Senhor estava providenciando uma grande chuva. Depois que todos os animais entraram na arca, o que, que aconteceu? Depois que os animais entraram na arca, foram quantos dias depois que os animais entraram na arca para que as portas, para que começasse a chuva? As portas foram fechadas e começou a chuva. Foram sete? Foram sete dias, gente. Sete dias que ficaram todos os animais protegidos dentro da arca. E com isso, olha, colocando todos os animais protegidos dentro da arca, todos os animais. Noé orientou que todos ficassem seguros ali por um bom tempo, porque iria chover 40 dias e 40 noites. De quem nós estamos falando? A gente confundiu aqui porque minhas cachorras latiram, né? Então, a gente está falando de Noé, não estamos falando de Abraão. Abraão é uma outra história que de repente a gente pode contar em outro dia. Mas a história de hoje é a história de Noé, sua família e todos os animais que foram salvos e ficaram dentro da arca seguros durante uma grande chuva. Quanto tempo mesmo choveu? 40 dias. Pessoal, 40 dias e 40 noites sem parar. E nesse período de muita chuva, Noé, todos os bichinhos e sua família, eles tiveram que ficar dentro da arca, seguros, calmos, tranquilos. Eles precisavam ter paciência com todos esses animais. A família de Noé era pequena, então eles precisavam ir trocando. Quem vai dar comida agora? Quem vai dar comida de noite? Quem vai dar água de manhã? Quem vai dar água à noite? Quem vai limpar o cocô? Tia, Patrícia, eu tava aqui imaginando. Imagine limpar o cocô do elefante. Meu Deus! É muito cocô. Muito cocô. Limpar o cocô do passarinho? Passa, né? Passa. Porque o cocô de passarinho é pequenininho. É pequenininho. A gente tem cachorrinho, como vocês já ouviram, elas latindo. Então, o cocô é pequenininho. Agora, imagina o cocô de um hipopótamo também. Muita coisa, tia Patrícia. E o cocô do urso? Também, muito cocô, gente. Gente, e nesse tempo, eles precisavam ficar ali dentro e ter muita paciência. Eles precisavam amar os animais. E Deus, ele cuidou de todos eles, mas ali dentro precisava haver um equilíbrio. Noé e sua família, eles precisavam estar ali dentro, guardados, seguros e ao mesmo tempo sabendo lidar com toda a situação que eles estavam vivendo. Agora me vem a pergunta, responde vocês aí, depois vocês me contam, como é que vocês estão se comportando dentro de casa, nesse tempo de quarentena, nesse tempo que a gente não pode ir para a rua, nesse tempo que a gente vê o papai ou a mamãe sair na rua, precisa usar máscara. Como é que vocês estão se comportando que não estão estudando? Tia Patrícia também dá aula. Tia Patrícia, nesse momento, não pode dar aula. Ela não pode sair na rua para dar aula. E as professoras, as outras professoras, também precisam estar dentro de casa. E vocês, crianças, também precisam estar dentro de casa. Como é que vocês estão se comportando? Estão obedecendo papai e mamãe? Estão obedecendo seus responsáveis? De repente, vocês podem ser que alguém seja criado com a titia, ou pode ser que seja criado com a vovó ou com o vovô. A gente não sabe, né? Tem várias famílias que têm duas ou três ou mais pessoas dentro de casa. E como é que vocês estão sabendo lidar? Aqui, a gente sabe lidar. A gente tem que aprender a lidar. Heitor, que é o nosso filho, está dentro de casa. Eu, tio Robson e três cachorrinhas. A gente tem um espaço que dá para elas circularem, para elas brincarem? Sim. Mas elas precisam comer, elas precisam beber água e elas também precisam fazer as necessidades delas. Cocô, xixi. E nós,
Temos que estar limpando, temos que estar cuidando, temos que ter paciência um com o outro, não é? Não, na hora da que bate aquele nervoso, de aquela vontade de ir no shopping, ou aquela vontade de ir para o cinema, ou aquela vontade de, ah, eu quero voltar logo a estudar, por que isso não volta? Sim, nessa hora a gente precisa manter a calma, a gente precisa respirar e falar, daqui a pouco tudo isso vai passar. Porque da mesma forma como aconteceu na história de Noé, que eles esperaram 40 dias, 40 noites, e depois que a chuva parou, vocês acham que eles saíram da arca assim? Não, não. Não saíram. Cara, mas que aconteceu com a arca? Eles tiveram que esperar, gente, a água começar a baixar. E isso levou um pouquinho de tempo ainda lá dentro, né? Então, o que que aconteceu? As águas foram baixando, e aí Noé teve a ideia de soltar um corvo. Ele abriu a janela. Corvo é um pássaro. É um pássaro. É um pássaro. E ele soltou esse corvo, esse pássaro, e ele ia e voltava, e nada. Aí Noé esperou mais um tempo, e soltou uma pomba, tia Patrícia. A pomba todo mundo conhece, né? Pombinha, todo mundo conhece uma pombinha. Ela foi, porém ela voltou. Aí Noé, poxa. Ainda não abaixou as águas. Aí a pomba, depois de mais um tempo, Noé foi, soltou a pomba de novo. Aí a pomba foi, quando voltou, veio com um galinho no biquinho dela, tia Patrícia. Então tinha uma árvore já começando a brotar. Ah, então se tem árvore é porque tem terra. É. Ah. Aí o que que Noé pensou? Peraí, vou esperar mais um pouquinho. E soltou a pomba. Sabe o que aconteceu, tia Patrícia? Ah. A pomba não voltou mais. Aí Noé, opa, tá na hora de soltar, de abrir a arca e saímos. Quando ele fez isso, estava tudo sequinho, tia Patrícia. Eles podiam já sair da barca. E eles saíram felizes e contentes, agradecendo a Deus por todo o cuidado do Senhor na vida de cada um deles. Sair daquele grande barco, grande, né? Barco. Chamado Arca de Noé. E aí, eles saíram felizes, né? Tranquilos, sabendo que toda aquela chuva havia passado. Tudo aquilo havia acabado. Então, o que que a gente aprende com essa história? Vocês não vão ficar em casa para sempre, não é? A chuva não dura para sempre. Mas enquanto a gente está em casa, enquanto a gente está esperando todas essas doenças, essas coisas que estão acontecendo no mundo passarem, enquanto isso nós precisamos ficar seguros em casa. Então que vocês não esqueçam disso. Esse é o momento de nós termos paciência, de nós obedecermos papai e mamãe. Será que estão obedecendo, tia Patrícia? Eu acredito que sim. Ah, então sim. Eu acredito então, que sim, porque todo mundo conhece a palavra, conhece Jesus. É obediente, não é? Deus, é obediente a Deus. Papai e mamãe. Isso aí. Então esse é o tempo de nós termos paciência, muito amor, isso, muito respeito, não ficar gritando com o irmão, quem tem irmão, não é? O Heitor, nosso filho, não tem irmão. Mas ele tem as cachorras, né? Porque as cachorras às vezes fazem bagunça e às vezes a gente tem que falar, não faz isso, Sarinha! Não faz isso, Mel! Então a gente precisa ter o quê? Paciência. E tendo paciência, amor, obediência, daqui a pouco tudo isso vai passar. E quando tudo isso passar, o que vocês vão fazer? Vão voltar para a escola. Os amiguinhos. Vai estar junto dos amiguinhos. Vai poder ir pro shopping. Ir pra praça. Andar de bicicleta. Tomar sorvete. Andar de skate. Cinema. Cinema. Olha quanta muita coisa. Mas enquanto isso não acontece, nós precisamos fazer o quê? Nós precisamos ficar quietinhos. E uma coisa fundamental, nós vamos poder voltar para a igreja. Olha só. Poder ir para a escola bíblica, dominical, não é? Pro culto da noite. Mas enquanto isso não acontece, olha aí, Deus colocou a tecnologia, colocou celular, televisão, computador, para a gente poder estar se vendo, estar se falando, não é? E aprendendo um pouquinho mais da palavra de Deus.
Então que vocês possam ser ricamente abençoados nesse tempo. Aqui ficou a história de Noé, sua família e todos os animais que Noé guardou dentro de um grande barco chamado Arca de Noé. E nesse momento agora, nós vamos orar com vocês, tá bom? Vamos abaixar nossa cabecinha, vamos fechar os nossos olhos, né? Vamos se concentrar o nosso pensamento no Senhor. Se a mamãe e o papai estiverem aí pertinho, fala para eles estarem orando junto com vocês. Vamos orar pelas pessoas enfermas, amém? Então vamos orar? Senhor Deus e Pai, nós queremos te agradecer por este dia. Te agradecer por tudo que o Senhor fez, por tudo que o Senhor tem feito, por tudo que o Senhor vai fazer, pelo que o Senhor é na minha vida e na vida de cada criança. Nós te apresentamos, Senhor, cada lar nesse momento. Cada casa, cada família. Famílias que estão com saúde, alguns que podem estar doentes, que podem estar com algum probleminha de saúde. Senhor, toque em cada vida. Toque em cada lar, que o Senhor possa abençoar a vida de cada criança, a vida de cada família. Se eles têm animaizinhos, como nós temos animaizinhos, que o Senhor também venha abençoar os seus animaizinhos. Que venha abençoar os seus bichinhos, ou gatinho, ou cachorro, mas que o Senhor possa estar nos guardando nesse tempo. Livra-nos de todo, de todo mal. Nós precisamos de Ti, Senhor. Nós necessitamos de Ti. Cuida das Tuas crianças, porque as Tuas crianças, elas não são nossas, elas são do Senhor. Cuida de Suas famílias, cuida de cada casa, trazendo sustento, que venha ter comida todos os dias, que venha ter amor, que venha ter obediência, que venha ter paciência. E daqui a pouco, em nome de Jesus, tudo isso vai passar. E quando tudo isso passar, vamos voltar à nossa vida normal. As crianças vão poder fazer aquilo que não estão podendo fazer no momento. Obrigado, Jesus. Fica conosco. Fica com cada criança aqui representada, Pai. Nós te apresentamos e te agradecemos por tudo. Em nome de Jesus, nós te agradecemos a... Amém. Gente, foi muito bom estar com vocês. Um beijo grande, tá bom? Que Deus abençoe e fiquem em casa. Beijo. Beijo, hoje. Ó, e juntinho. Ó, tá bom? Juntinho. Tchau. Tchau.